Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e vem comigo para mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou estar trazendo uma informaçãozinha muito rápida sobre FIFA 18. Então, se você gosta de FIFA e quer ver mais FIFA aqui no canal, que eu traga todas as informações de FIFA 18, o que é importante você clicar no gostei, porque o seu gostei, você pode pensar que não, mas é importante demais, porque sempre que tiver bastante like eu vou trazer, vou estar mais motivado a trazer mais vídeos, e é uma forma de vocês mostrarem que vocês apoiam e querem mais novidades sobre FIFA 18, beleza? Então já deixa o seu like e também se inscreve no canal, porque sempre que pintar alguma informação, menor que seja ela, eu vou fazer um vídeo falando sobre ela, beleza? Então, o vídeo de hoje será rapidão mesmo, porque realmente não tem muita coisa pra falar, porque é uma coisa, mas realmente é uma coisa muito interessante. Porque todo mundo, nós estamos bem ansiosos para ver os gráficos, a jogabilidade, tudo do FIFA 18. Eu acredito que vocês também estão, né, velho? E também já lançaram datas, que essas gameplays e o trailer também provavelmente vai estar sendo soltado no YouTube, beleza? E é um evento que vai acontecer em Hollywood, já anunciaram isso há um tempo, que ia acontecer esse evento, mas a data ainda não estava revelada, que é o EA Play, vai acontecer em Hollywood de 10 a 12 de junho. Anotem bem essas datas, que é onde vai acontecer esse evento, e lá eles vão chamar os jogadores, celebridades, pessoas aí ligadas aí em esportes, para estar jogando o FIFA 18, mano. Então quer dizer que o jogo já tá pronto? Não. Não pense que o jogo já tá pronto, né, cara? Porque é tipo uma demonstração do jogo aquilo, tá? Então o jogo pode mudar pra caramba. Mas, velho, já é muito legal. Nós já temos uma ideia, mais ou menos, de como tá o FIFA 18. Tô ansioso pra caramba. Eu quero ver os gráficos, porque, mano, esse é um dos anos que eu tô mais esperando. E eu tô mais curioso pra ver como é que vai sair um jogo de futebol. Porque FIFA 17, vocês sabem, gráfico não foi o suficiente que a Frostbite conseguia fazer. Então, eu tô muito ansioso pra ver o que, se eles foram além e fizeram um gráfico ainda melhor, cara. Porque o FIFA 17 já foi um grande avanço do FIFA 17. Então imagine do FIFA 17 para o FIFA 18. Realmente vai ser um grande avanço. E no ano passado chamaram o Ross pra jogar lá. Muitos de vocês sabem, né, cara? Porque soltaram um trailer aí no próprio canal deles. Eu acho que eles vão estar fazendo uma live nesses dias aí, lá no canal da EA Sports, que vão estar jogando lá, mostrando trailers. Então se você não acompanha a live, pode ficar tranquilo, porque é só você se inscrever no canal. Porque quando sair um gameplay ou um trailer, vai ter vídeo sim, analisando cada uma dessas coisas. E quando sair uma gameplay, eu tô bem ansioso, porque minha primeira impressão será fazer um vídeo pra vocês. Mas eu vou estar fazendo isso, então eu vou falar também o que eu acho, se os gráficos melhoraram, mas é claro que eu só vou ter uma opinião concreta quando eu estiver jogando o jogo, hein? Então o trailer também vai ser soltado nesses dias 10 e 12 de junho, anote bem, porque é o dia que vai estar acontecendo a EA Play. E é um grande evento, vai sair um pouco antes do que no ano passado, porque se eu não me engano, os trailers para o FIFA 17 saíram em agosto, né, velho? Então dia 10 e 12 de junho ainda falta um bom tempo, né? Porque estamos em abril ainda, hoje é dia 12 de abril, então faltam exatamente 2 meses, né, velho? Anota aí na sua agenda, 10 e 12 de junho vai estar saindo essas gameplays e vai estar ocorrendo esse evento. Não perca. Então, se você não conseguir ver, cara, porque é complicado você ver uma live, se inscreve no canal, porque qualquer coisinha que soltar, eu vou soltar um vídeo pra vocês acompanharem, beleza? Essa foi a notícia de hoje, galera. Esperamos todos nós muitas novidades e vamos ter uma ideia de como virar o FIFA 18 nesses dias. Então, se inscreve no canal e eu também deixa o seu like aí no vídeo, comenta aí embaixo o que você achou. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima e falou! Come to stand man, you know you can't test the best. How are you no many and me no kick?